galera, eu sou a Gisele, sou a linda empreendedora do Grupo Esmeralda e eu estou aqui para mostrar para vocês o que é Mantegueira Cor Verde Mind, o novo lançamento da Tupperware. Essa mantegueira aqui, gente, é maravilhosa, eu tenho em casa, eu uso pra caramba minha, que eu compro aquelas manteigas de barra, às vezes eu compro também aquelas goiabas, sabe, de barra. Bota aqui, vou cortando, perfeito, maravilhoso, tá? Essa peça é só desse lado, diferente da nossa queijeira que vira do outro lado. A queijeira a gente vira do outro lado e encaixa, né? Pega coisa seca e tal. Essa não, gente, é só de um lado, tá? Então essa cor verde mate, muito bonita, ela tá na promoção, R$39,90. O valor dela original é um valor de R$46. Então por R$39, gente, 90 centavos, ó, perfeito, maravilhoso. Então se você gostou dessa peça, se você quer comprar, se você quer adquirir, ter ela em casa, entre em contato comigo, tá, Jaya? E não se esqueça de me dar um oi, hein? Deixa comentário, se gostou, curta, compartilhe, se inscreva no nosso canal também. Então, tchau, tchau e até um próximo vídeo. Fui!